Saudade de vocês, vejo outros irmãos queridos, Fábio Diniz ali, nome lindo Fábio Diniz, né? E outros irmãos aí que eu vou identificando e que depois, se me for dada a oportunidade, eu quero lhe dar um abraço fraterno, carinhoso, desejando a todos um feliz ano novo. Mas por hora nós vamos à Escritura Sagrada, Livro dos Salmos, Salmo de número 126. O Deus da Restauração é o tema. Da nossa mensagem nessa noite. Está escrito assim na palavra de Deus: quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: grandes coisas fez o Senhor por eles. Com efeito, Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. A igreja, versículo 4: os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Bendito Deus. Se tu servido em falar conosco nesta noite. Que o teu povo te adore pela restauração acontecida no passado. Que o teu povo te invoque pleiteando restauração no presente. Que o teu povo avance trabalhando, semeando, chorando, mas com profunda expectativa de voltar com júbilo. Com grande alegria, com uma grande colheita, como resultado da tua bênção na nossa peregrinação rumo a Jerusalém Celestial. Amém. Provavelmente este salmo foi escrito escrito logo depois ou na jornada do povo. Quando voltava do exílio do cativeiro babilônico. E quando nós olhamos para este para este cântico, para esta composição belíssima, você então começa a entender o porquê, do versículo 1 ao versículo 3, ele está condensado com esta verdade que tem aspecto que nos leva ao passado. Há algo extraordinário que Deus fez que provocou efeitos graciosos, que é marcado por sonhos, ou por júbilo e por grande alegria. Quando nós chegamos no versículo 6 e no versículo 4, mas antes, melhor dizendo, é preciso notar para a verdade daquilo que aconteceu num povo que está regressando, em que olha para todo aquele, aquele tempo de cativeiro, 70 anos do cativeiro babilônico, e tendo em vista que Deus, no tempo certo, realizou aquilo que havia prometido, o povo não tem dúvida. O povo não atribui aquela restauração à ação de Ciro, muito embora Ciro tenha sido um instrumento de Deus para que o povo voltasse para a sua pátria. Mas o povo não olha para, para as ações, para os eventos, atribuindo a homens. O povo atribui o evento da restauração. Ao Senhor, quando chega no versículo de número 4, nós vamos perceber que agora o povo ora a Deus, o povo pede a Deus restauração. E eu penso que isso se deu em razão de que ah, o povo volta, mas quando o povo chega em Jerusalém, o povo percebe que ainda há influências ah, de outros povos. A cidade está destruída, é preciso restaurar a cidade. É preciso restaurar o templo. É preciso fazer uma série de reformas na cidade de Jerusalém. E quando o povo então volta e percebe que Deus restaurou, mas quando chega lá, depara-se com aquela situação, o povo então se volta para Deus, pleiteando a restauração de Deus para aquele exato momento. Mas o povo também não se esquece que, dentro da jornada é preciso cultivar a expectativa quanto ao futuro. Embora a expectativa quanto ao futuro, ela é marcada por muito trabalho, trabalho árduo, ela é marcada pela esperança que se tem na semeadura, e ela é marcada também à medida que vai se lançando as sementes, as, as lágrimas vão gotejando, como que molhando as sementes que estão sendo semeadas. E na esperança de que essa semente, então germinada, produza, então, uma grande colheita, uma colheita farta, que será marcada por grande júbilo, por grande alegria do povo que reconhece aquele grande feito de Deus. Este salmo, portanto, irmãos, ele fala de restauração de modo explícito. E ao falar de restauração, ele vai mostrar que seres humanos precisam de restauração. Talvez você veio aqui nessa noite e você rememora o passado e você dá glórias a Deus por aquilo que Deus fez há algum tempo na sua vida ou na vida da sua família. Mas também pode ser que alguns de nós adentramos a este lugar nessa noite e nós e alguns de nós estejamos desfalecidos cansados, desanimados, precisando de uma nova visitação, precisando de uma nova intervenção de Deus. Veja, portanto, que este salmo, ele tem como marca então três blocos. O primeiro bloco em que o Deus que restaura nos convida a visitar o passado a fazer uma retrospectiva. No segundo bloco, no versículo 4, nós somos instados pela palavra de Deus a fazer uma radiografia da situação, a fazer um diagnóstico da real situação do nosso coração. E o terceiro bloco vai falar, então, dessa expectativa. O Deus da restauração nos chama a cultivar a expectativa de novos feitos graciosos em que o Senhor Deus tem reservado ao seu povo. Restauração é uma coisa que que você sabe quando você precisa. A menos que você esteja tão insensível que tenha perdido a capacidade de avaliar aquilo que aconteceu no passado e perdeu a capacidade e a sensibilidade de avaliar o presente. E não consegue, portanto, ter o passado como um referencial de algo que aconteceu extraordinário. Para lhe dar condição para olhar para a temperatura do presente. É possível que algumas pessoas tenham perdido a sensibilidade que não consigam mais analisar em que situação elas estão. E elas vão como que tocando a sua vida, elas vão como que caminhando mais com o tanque vazio, sem perceber a necessidade de uma visitação graciosa de Deus agora. Nesse tempo que se chama hoje, nesse exato momento, quando nos comparecemos diante de Deus e temos a oportunidade de invocar o nome de Deus em oração, dizendo: restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Negev. Restauração pode ter tanto caráter individual, quanto pode também ter um caráter coletivo. Nesse texto, a, o Salmo contempla a todos, quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. O povo de Deus, de modo coletivo, experimentou a intervenção de Deus, a restauração de Deus. Mas no versículo 4, que é uma oração, você vai perceber que ele olha para esse aspecto também coletivo. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes no neguete Tendo isso em mente, nós vamos olhar, então, este Salmo, que fala desse Deus da restauração, olhando para o passado, fazendo uma retrospectiva. Que eu chamo a sua preciosa atenção para os versos de número 3, versos de número 1, 2 e 3. Por gentileza, com a sua Bíblia aberta. E aqui nós vamos perceber nestes versos, no verso 1 e no verso 2. Nós vamos perceber na primeira parte do verso 2, ou o verso 1 um, e a primeira parte do verso 2, os efeitos da restauração. Vejam vocês, quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de? De riso. E a nossa língua? De júbilo. Irmãos, o povo não está sonhando, o texto diz. O povo vai dizer, quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. O povo sabe que não se trata de sonho, que não se trata de uma sensação de alguma coisa que pudesse acontecer, ou que o povo gostaria que acontecesse. A ideia, quando o povo diz, ficamos como quem sonha, é a ideia de êxtase. É a ideia que o povo está numa espécie de contemplação de uma avaliação serena, de uma constatação de algo que aconteceu, e o povo fica como que boquiaberto diante de tamanha intervenção, de algo tão extraordinário que Deus fez. O povo ficou como quem sonha: Deus agiu na história do seu povo. Como efeito disso, o texto vai dizer: então a nossa boca se encheu de riso. Irmãos, há coisas que acontecem conosco, de pessoas que estavam chorosas, de pessoas que estavam abatidas, e quando aquele quadro é, é, muda, quando aquela situação é revertida, a pessoa dá risada, o povo ri com aquele feito de Deus, com aquela graciosidade de Deus, a boca do povo está cheia de riso, é algo maravilhoso. É algo extraordinário, é algo que mexe não apenas com a razão do povo, mas com as emoções do povo, porque o povo não tem dúvida desta ação miraculosa de Deus, só Deus podia trazer aquele povo novamente do cativeiro, irmãos, só Deus podia tirar aquele povo de lá e trazer aquele povo novamente para conduzi-lo à terra prometida de novo, à terra que foi prometida ao pai Abraão, a Isaac e a Jacó. Mas, como efeito dessa restauração, ainda, diz o texto, então, a nossa língua se encheu de júbilo. O povo fica como quem sonha, o povo tem motivo para rir, e o povo tem nos seus lábios canções de exaltação a Deus alegria efusiva. Toma conta do coração do povo, porque Deus agiu na história do seu povo de um modo gracioso e extraordinário. Ah, quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, o salmista está dizendo: ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Ah, meus irmãos. Eu me lembro muito bem quando foi que o Senhor restaurou a minha vida. Eu me lembro muito bem do antes e do depois da restauração. Eu me lembro como eu era. Não que eu tenha a prazer em me lembrar de quem eu era, do que eu fazia. De como é que eu estava, mas eu me lembro como eu era, o marido que eu era, o pai que eu era, a pessoa que eu era, o homem descomprometido com Deus, alienado à vontade de Deus. Mas eu me lembro que houve um divisor de águas, Deus agiu na minha vida, Deus tirou meu coração de pedra, me deu um coração de carne, Deus abriu os meus olhos, Deus me deu vida em Cristo Jesus, e eu tive então condição de responder o chamado do evangelho. Ah, meus irmãos, aquilo encheu. Encheu a minha boca de riso, aquilo encheu a minha vida de júbilo, e então eu me tornei um homem feliz, um homem contente com os feitos de Deus na minha vida. Você se lembra quando foi que Deus interveio na sua vida? Você se lembra quando foi que Deus agiu na sua história? Você se lembra como você era? Você se lembra quais eram os caminhos que você trilha, trilhava? Você se lembra das coisas que você pensava? Você se lembra nas coisas que você falava? E de repente tudo mudou, tudo se fez novo. Você se lembra desse dia? Você se lembra desse tempo? O povo então está cantando essas, essas, essas verdades. O povo então está cantando acerca deste grande e glorioso feito. Deus restaurou a nossa sorte. Tudo mudou, tudo foi alterado, aquilo que estava envelhecido, aquilo que estava enferrujado, aquilo que estava sem vida, Deus agiu e alterou a nossa existência, alterou a nossa história que estava fadada à perdição. Deus interveio na nossa história, bendito seja o Senhor. Mas irmãos, se por um lado, este salmo, fazendo essa retrospectiva, a esse Deus da restauração que nos convida à retrospectiva. Aliás, diga-se de passagem, os programas que eu mais gosto no fim de ano, na televisão, porque durante o ano é uma bagaceira só, né, meus irmãos? Mas eu gosto dos programas de retrospectiva. Tem coisas que não são legais de se rever novamente de acontecimentos, né? Mas eu gosto disso porque isso me chama também para fazer uma retrospectiva da minha própria vida. Das coisas que aconteceram, das coisas que eu pude fazer, das coisas que eu consegui realizar, daquelas que eu não consegui realizar, onde eu fracassei, onde eu não consegui êxito na jornada e na vida cristã. Isso é algo necessário. Nessa noite, quando nós nos encontramos reunidos na presença de Deus, nós somos conduzidos pelo próprio Deus, por meio da Sua palavra, a avaliar a experiência dos nossos irmãos e, a partir disso, avaliar a nossa própria experiência com Deus de restauração, meus irmãos. Se, por um lado, nós vemos no primeiro momento os efeitos da restauração na vida do povo, por outro lado. Nós vemos o reconhecimento da restauração. Eu chamo a sua atenção para que você olhe com muita atenção esse texto. Isso é maravilhoso constatar isso, irmãos. O reconhecimento da restauração. Diz assim o texto: "Então, entre as nações se dizia grandes coisas fez o Senhor, tem feito o Senhor por eles" Meus irmãos, nós temos aqui o reconhecimento da restauração pelas nações ou por meio das nações. Quem são essas nações? São inimigas de Israel. Quem são essas nações? Eram pessoas, indivíduos que faziam parte de cada nação, que aplaudiam durante o tempo da derrota de Israel, durante o tempo do cativeiro, aquelas pessoas vibravam com aquela situação que havia sido a conduzir Israel naquela disciplina de Deus, num povo que estava sendo escravizado por um pagão. De repente o cenário muda. De repente as nações têm conhecimento. De repente as nações, os olhos das nações veem Israel voltando do cativeiro. Numa grande peregrinação de homens, de mulheres, de crianças de animais que o povo está trazendo de volta, de recursos que Siro dotou ou doou para a nação de Israel, e aquelas pessoas estão voltando. As nações recebem as notícias, as nações contemplam essa peregrinação e as nações então dizem como que num, num só coro, num grande coro dizendo com efeito grandes coisas tem feito o Senhor por eles. O cego Estava vendo o feito de Deus, o morto estava contemplando a situação daquilo que Deus havia feito na vida do seu próprio povo, aquelas pessoas que não temiam a Deus, tinha uma certeza no coração: o que está acontecendo com Israel, o que está acontecendo com Sião, é coisa de Deus, é Deus quem fez, é Deus quem agiu, foi Deus quem tem feito grandes coisas por esse povo, é a mão de Deus que está agindo. E eu lhe pergunto nessa noite: as pessoas que vivem próximas de você, elas reconhecem. Que Deus mudou a sua vida, as pessoas que convivem com você, os seus vizinhos, os seus colegas de faculdade, quem sabe, jovem, moço e moça, o colega lá da escola que estuda com você, meu jovem, adolescente, a mulher que trabalha com você, a pessoa que presta serviço na sua casa, que não teme a Deus, que não conhece a Deus, que não serve a Deus, entretanto, ela constata que Deus agiu na sua vida, que há alguma coisa em que ela pode medir que há uma transformação, que há alguma coisa extraordinária que aconteceu e que isso é coisa de Deus, a pessoa consegue ver isso na sua vida? Ou será que o modo como você vive, Ofusca os efeitos da ação de Deus, tem sufocado e não tem tido brilho nenhum naquilo que você professa crer, naquilo que você professa que aconteceu, e entretanto as pessoas não conseguem ver. Como é que está a sua vida? Como é que está o seu testemunho? A luz na sua vida? a luz na sua casa as pessoas olham e contemplam a sua vida e a sua família como uma sinalização da luz de deus numa sociedade escura submersa em trevas as pessoas conseguem dizer ah, e constatar e falar assim: Deus fez uma coisa na vida dessa mulher, Deus fez uma coisa na vida deste homem, porque o modo como ele vive hoje, o modo como ele procede hoje, as coisas que ele fala, o modo como ele age, a atitude dele é coisa de que Deus agiu, só pode ser Deus. Ah, irmãos, lamentavelmente. Lamentavelmente há muitas pessoas nos nossos arraiais com uma roupagem de religiosidade, entretanto, ninguém consegue ver que de fato aconteceu alguma coisa extraordinária na vida dela. Eu ficava muito receoso daquele tipo de vida que eu levava. Aquelas coisas que eu pensava e fazia, eu ficava pensando, será que as pessoas estão notando? Porque eu não quero colocar uma faixa acima da minha cabeça, dizendo agora eu sou de Cristo, agora eu sou de Cristo. Eu não queria isso. Eu queria que as pessoas, aos poucos, pudessem ver os frutos da conversão, da regeneração, daquilo que eu sabia que dentro de mim tinha acontecido. Mas eu queria que esse aspecto externo, Fosse percebido pelas pessoas, mas não, eu não queria ficar chamando atenção para que elas pudessem, então, dizer alguma coisa. Até que aos poucos, elas foram constatando, e na escola onde eu estava estudando, elas diziam: Alguma coisa aconteceu com você, né Fábio? O que, é que foi que aconteceu com você? E elas começaram a se interessar, porque elas sabiam que não era mais aquele homem de antes, era um outro homem, era uma nova criatura, elas não sabiam dizer o que era exatamente, e elas estavam interessadas em saber o que aconteceu. É necessário, irmãos, que o evangelho, que o cristianismo que professamos, Tenha caráter também de evidências concretas de que algo aconteceu na nossa vida. Nós não precisamos ficar chamando a atenção das pessoas, querendo convencer as pessoas o tempo todo, com as nossas palavras, com os nossos argumentos, muito embora eles sejam importantes e necessários para a divulgação do Evangelho, mas nós precisamos fazer o casamento do que falamos com o que fazemos. Do discurso com a vida, com a argumentação e as nossas obras, para que as pessoas cheguem à conclusão: Deus agiu na vida dessa pessoa, eu o conheci antes e eu o conheço agora. Há um divisor de águas, há um, uma coisa que era antes e que agora é novo, é diferente. Grandes coisas tem feito o Senhor por eles. E o povo então, se por um lado há o reconhecimento das nações, por outro lado é o reconhecimento do restaurado, porque o povo diz com efeito: grandes coisas fez o Senhor por nós. Não só as vozes das nações, não só as vozes daqueles que são de fora, mas o povo de Deus sabe, o povo de Deus Testemunha, o povo de Deus tem a consciência e reconhece que Deus fez grandes coisas, não são algumas coisas, são coisas grandiosas. E por isso mesmo, nós estamos alegres. Nós precisamos ter essa consciência também, irmãos. Nós precisamos ter também. Bem assentado, essa questão bem resolvida, essa questão bem esclarecida na nossa mente, no nosso coração, de que Deus fez algo grandioso na nossa vida. O povo sabia disso e o povo responde à voz da nação ou das nações, ah, como que num coro também, com efeito, grandes coisas o Senhor tem feito por nós, por isso mesmo nós estamos alegres. Nós estamos alegres. E o que nós percebemos então, irmãos, neste primeiro bloco, nessa primeira parte que nos prepara para chegar então neste outro momento, neste primeiro momento nós vemos a canção que envolve a restauração efetuada efetuada no passado. E agora o acontecimento do passado faz conexão com o presente. Porque o que foi feito, preste atenção nisso, o que foi feito gera esperança para a oração no presente. Eu disse domingo, de manhã, que ficar, que visitar o passado e permanecer no passado é uma coisa terrível. Pode levar a pessoa ao adoecimento emocional. Mas você ter o passado e coisa do passado como um referencial. Ele acaba sendo um instrumento gerador, renovador da esperança para a oração que envolve o clamor, em que há uma constatação da necessidade de uma nova intervenção de Deus. É porque esse povo sabe, é porque esse povo tem um marco histórico, é porque esse povo tem memória de que coisas foram realizadas por Deus. E que este povo se volta agora para este segundo momento. Antes, o que está aqui é o passado, aconteceu algo extraordinário. Mas e o nosso presente, como é que nós estamos? E aí nós chegamos nesse momento e encontramos uma radiografia, um exame, um diagnóstico que vai ser feito em que o povo vai ter condição de analisar com base naquilo que aconteceu e no, com base naquilo que está acontecendo agora e chegar à conclusão de que nós precisamos de restauração. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Neguep. Irmãos, nesse caso nós vamos perceber algo que é maravilhoso. Porque o conhecimento do passado pode ser um maravilhoso aliado no presente. Porque um povo que desconhece a sua história com Deus e a história de Deus com Ele, esse povo, diante dos grandes embates que ocorrem, das situações complexas que se instalam, e que tende a drenar as nossas energias, as nossas forças, e a matar, a, ou no mínimo sufocar a nossa esperança, o nosso fervor, o nosso modo de servir e de andar com Deus, é um povo que não será motivado a buscar o Senhor nosso Deus. Talvez seja por isso, irmãos, por conta de um desconhecimento, ou talvez uma, uma forma em que a pessoa assumiu voluntariamente, de desprezar o passado, ou talvez desconhecendo o passado, que às vezes nós encontramos presente na nossa vida, uma atitude de apatia espiritual. De pessoas que che chegaram. Num determinado estágio, e que se conformam com o tipo de vida que elas estão levando, com o modo como elas estão vivendo, porque elas começaram a pensar por conta daquilo que foi deixado para trás, esquecido, e ela começa a pensar que isso é natural, que a vida é desse jeito mesmo, que afinal de contas são outros tempos. Uma nova geração, mudanças aconteceram e elas então aceitam aquela vida vazia, sem entusiasmo, sem vigor, sem paixão pelas coisas de Deus, sem amor pelas coisas de Deus, e por isso mesmo, os lábios estão cerrados porque elas não aguardam mais nada de Deus, porque não conhecem o Deus da história. Não conhecem o Deus da redenção. E elas vão vivendo acomodadas àquele estilo de vida. E aquela apatia espiritual. É gente, às vezes eu fico, eu fico assim, impactado e, por que não dizer, de certo modo, irado. Quando eu vejo na boca de certos crentes palavreados chulos, linguagem obscena, linguagem pura, imunda e um estilo de vida que é promíscuo, que está eivado de coisas impuras que agridem a santidade de Deus, que é uma afronta ao caráter de Deus. Mas elas se acostumaram a viver desse jeito, falar palavrão já se tornou um vício, um hábito, e elas não percebem que precisam de uma visitação, de uma transformação de Deus. Pessoas que se esqueceram de quem elas são em Cristo, e que por conta disso não têm condição espiritual, para buscar a Deus. Entretanto, o contrário também é verdadeiro. Quando há esse conhecimento, quando há essa experiência real de vida com Deus, de manifestação do Senhor Deus na pessoa bendita do seu Santo Espírito, que agiu no coração e mudou as disposições, ora, que eram inclinadas para o pecado e agora se tornaram. Inclinadas para a santidade de Deus e as coisas de Deus, essa pessoa, portanto, faz essa leitura, percebe que as coisas não estão bem, percebe que a vida está morna, que a vida está sem vida, vida sem vida é boa, né? É porque o cara está andando, o cara está comendo, mas ele não tem vida fervorosa com Deus, pessoas apáticas, Mas quando há esse conhecimento, se Deus agiu e ele agiu, então a pessoa chega à conclusão seguinte, ele pode agir de novo. Talvez você veio aqui nessa noite, talvez você já experimentou um tempo áureo com Deus. Um tempo em que você se deleitava em Deus, um tempo em que a oração para você era um deleite, era um gozo se prostrar diante de Deus e buscar ao Senhor Deus e adorar o Senhor Deus com a vida e com os cânticos e estar com o Senhor Deus, mas hoje você não, não se porta mais desse jeito, hoje você não vive mais desse jeito. O povo que tem memória, irmãos, ele recebe estímulo para a esperança, que culmina com a oração. O povo que tem memória recebe estímulo para a esperança que culmina com a oração. Não é uma esperança sem vida que leva você a ficar mobilizado e aguardando alguma coisa acontecer. É uma esperança que te leva à ação concreta. Neste caso, por meio da oração. Por quê? Porque uma radiografia foi feita, e quando você pegou e olhou para o exame, você viu, não está bem. Existe uma anomalia nessa condição na qual eu me encontro. Mas existe ao mesmo tempo um caminho a ser trilhado. Se Deus fez algo extraordinário no passado, na vida dos meus irmãos e na minha própria vida, quando ninguém mais podia fazer. Então, eu vou orar a Deus. Eu vou buscar a Deus, eu vou pedir ao Senhor Deus. Senhor Deus, restaura a nossa sorte como as torrentes no Neguebe. O passado, portanto, acaba por servir de referencial para essa busca urgente necessária. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no Neguebe. Eu visitava uma cidade, em Minas Gerais, quando estava pregando lá no encontro, e a pessoa, a família que me hospedava, me levou para o jardim, por volta das 18 horas, porque ele queria me mostrar uma, uma, um desabrochar de um tipo de flor que me foge aqui o nome da flor. Linda, encantadora. E ele me levou, e exatamente às 18 horas. Elas começaram a desabrochar e rapidamente elas se abriram, e elas eram grandes, brancas e grandes. E aquela coisa linda, e o jardim daquele homem foi sendo tomado daquela coisa exuberante, encantadora. E ele disse: Pastor, amanhã cedo não existe mais vida, elas estarão todas murchas, sem vida. Eu quero te dizer que a glória do passado não serve para o presente, a não ser para nos estimular, irmãos, para querer de novo, para desejar outra vez. Não basta o encanto por um momento, não basta aquela beleza por um momento, que em uma única noite e no outro dia já feneceu. Já não tem mais glória. Talvez, para você, o passado fica só no passado. Houve um tempo. Se houve um tempo, eu quero desafiar você que precisa dessa visitação a voltar-se para Deus e a fazer essa oração por restauração desejando e verbalizando essa necessidade. Restaura, Senhor, a nossa sorte como as torrentes no neguep. O Negueb, irmãos, este conceito tanto pode ser traduzido como sul, mas como pode ser traduzido também por lugar seco, lugar ressequido, que ficava no extremo sul da Judéia. Acredita-se que naquele lugar, que ficava a maior parte do tempo, a maior parte do ano, sem receber chuva, ali não tinha vida, só torrões. Mas de repente, quando Deus resolvia mandar chuva, inundava aquele lugar, rapidamente, aquele terreno era um terreno fértil, e rapidamente surgiam plantas, rapidamente surgiam peixes, porque havia algo extraordinário, essas pessoas tomam essa figura de linguagem daquele lugar, ora sem vida, e fala, Deus restaura nossa sorte como as torrentes do Negeb, como o Senhor trouxe vida para o neguebe, num lugar que estava seco, num lugar onde não tinha plantas, num lugar onde não tinha vida, traz de novo para nós, Senhor, vida. Eu quero te dizer que Deus pode visitar você outra vez. Eu quero te dizer que Deus pode recobrar o seu ânimo novamente. Eu quero te dizer que Deus pode vivificar a sua alma e a sua paixão pode ser renovada nessa noite de novo. Mas eu preciso avançar. E nós chegamos então no terceiro bloco, que versa sobre uma expectativa. O Deus da restauração nos chama para uma re retrospectiva. O Deus da restauração nos chama para uma radiografia, fazer um exame. Vamos analisar com coragem para ver qual é a nossa situação. O Deus da, da restauração nos convida a uma expectativa. Diz aí o texto, no versículo 5 e versículo 6, os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo seus feixes. Ah, irmãos, essa é uma figura magnífica da agricultura em que nós vemos aqui o agricultor, a semente, a terra. Esperança, muito trabalho, muitas lágrimas, mas também júbilo e uma colheita farta. E qual a razão? Qual a razão da lágrima? Ou das lágrimas? Que não são poucas. Calvino nos ajuda a entender isso. Calvino diz o seguinte: Abre aspas, quando o trigo é escasso, diz Calvino, a semente é entregue ao solo com lágrimas, porque ela é preciosa e caríssima. O que é que Calvino está dizendo aqui? Ele está dizendo o seguinte: que dentro daquele contexto em que o agricultor percebe que a crise se instalou, existe terra. Mas ele tem poucos grãos, e aqueles poucos grãos seriam para a subsistência da sua família. Então ele teria duas coisas para se fazer: ou ele então ficava com aqueles poucos grãos e ia comendo até que eles então viessem a acabar, e não teria nenhuma colheita, ou ele então teria que abrir mão daqueles poucos grãos, daquelas poucas sementes e num ato de fé e de esperança, sair semeando aquela semente. Este agricultor tem família, ele tem pessoas que precisam dele, mas ele então ao fazer desse modo, ele está depositando a sua confiança em Deus que haverá de cuidar dele e da sua família. Porque o Deus que dá semente é o Deus que faz germinar semente. O Deus que faz germinar semente é o Deus que pode dar abundante colheita e suprir as necessidades. Mas nessa experiência de poucas sementes e de tendo e tendo responsabilidade para com a família, ele sai semeando e à medida que ele semeia, porque são poucas as sementes, as lágrimas vão como que regando o solo, irmãos. Num contexto que se mistura esperança e também medos, no contexto que se mistura fé e também insegurança, as lágrimas rolam. Porque diante da crise pode ser que rondava o coração e a casa do salmista, do agricultor que é desafiado a confiar em Deus no que diz respeito ao futuro e lançar então as suas poucas sementes na esperança de que Deus vai produzir uma grande colheita. Dentro de um contexto assim, e tendo isso em, em mente, isso nos ajuda a compreender, portanto, isso que está acontecendo. E o Isber, ele vai dizer o seguinte sobre esse texto, no que diz respeito às bênçãos de Deus, ele diz o seguinte: há bênçãos que Deus envia repentinamente. Ah, irmãos, eu penso que alguns de vocês, se não todos vocês, já experimentaram coisas que Deus manda repentinamente. Enquanto que outras, diz o Isber, vêm com o passar do tempo. Outras ainda vêm depois de semear, chorar e esperar com paciência. E é esse ponto aqui em que o salmista é experimentado na sua expectativa. O que se espera? do agricultor diante dessa situação que ele se encontra, do Deus que restaurou, do Deus que pode restaurar novamente e no Deus que pode suprir as necessidades quanto ao futuro. A primeira coisa, o que se espera do do, do agricultor é o sacrifício. O texto diz que é preciso fazer uma semeadura regada de lágrimas. Isso é sacrifício. As principais conquistas, irmãos, irmãos, nós precisamos entender isso. As principais conquistas da vida quase sempre foram antecedidas por muitas lágrimas. As principais, eu vou repetir: as principais conquistas da vida quase sempre foram antecedidas por muitas lágrimas. Sacrifício é necessário. Meu sobrinho chegou para mim e falou assim, tio, eu quero fazer um curso, eu quero fazer um curso de direito. Menino pobre, com um ensino precário como é a peculiar ou como é geral no nosso país. Só que ele, parece que é o exemplo do tio, resolveu casar cedo demais, já tinha um filho, um menino com, com cerca de 20 anos. Então ele tinha que trabalhar, como fazer o curso de direito assim? E eu chamei ele falei: filho, tem mudanças que precisam acontecer. Você não vai poder mais, fim de semana, ficar indo com a sua esposa, seu filho, para lanchar, comer hambúrguer, essas coisas. Você vai ter que banir isso. Você ganha pouco, o curso é caro. Você vai ter que parar a, a, agora, porque a sua esposa pega o dinheirinho que você ganha e quer comprar roupa de marca para o menino. Acabou isso, tem que vestir roupa usada de outras crianças que vão doar. É, tive que abrir o jogo para ele. Segundo, meu filho, traga a sua esposa aqui para eu ler a cartilha com ela, para saber se ela vai aceitar o tempo do sacrifício, porque se ela disser que não, você vai estragar, vai bagunçar o seu casamento todinho. Aí ela veio, e eu falei, e olhei nos olhos. E quando foi neste ano, depois que eles aceitaram, eu falei meu filho, nós vamos doar cesta básica para você, doravante para você sobreviver. Você aceita, você vai sair do seu emprego e você vai comer do que nós vamos dar a você. Eu aceito tio. Esse ano ele se formou, irmãos. Esse ano ele está montando o escritório dele. Tempo de sacrifício. É necessário, o missionário chegou para a junta de missão que havia enviado a ele e falou assim: já fiz de tudo, já preguei o Evangelho, visitei as pessoas, fiz isso, fiz aquilo. E o chefe, o responsável da junta de missão, olhou para ele e falou assim: você já chorou? Agora é hora de chorar. Sacrifício. Nós queremos as coisas rapidamente, nós queremos as coisas sem que tenha lágrimas, não é assim. Se quiser colher está farta, é preciso sacrifício, é preciso trabalho árduo, irmãos. É preciso trabalhar. E é preciso que se espera também do agricultor a expectativa. O que é assegurado ao agricultor? Qual é a promessa que tem aqui, irmãos? Primeiro, júbilo. Júbilo, quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo. Tempo de sacrifício, tempo de trabalho árduo, tempo de abrigar no coração profunda e viva expectativa, que nos leva para ações, e aguardar no futuro tempo de júbilo, tempo de alegria, tempo de festa, tempo de celebração. Às vezes nós queremos as coisas antecipadamente, queremos o júbilo primeiro. Sem fazer nada. Queremos experimentar as delícias da vida sem que nenhuma ação seja feita. Não é assim. E por fim está assegurado ao salmista. Uma colheita farta. Uma colheita farta. Ah, eu me lembro quando eu ainda, criança, e o um menino na zona rural trabalhava, tinha que começar a trabalhar cedo tinha que começar a trabalhar cedo, e meu pai não era a exceção, nos levava para a lavoura, e então chegou um tempo de plantar, ele queria fazer uma, uma, uma lavoura de feijão, e ele foi ousado, e ele preparou um vasto terreno, a chuva veio, e quando a chuva veio, depois do terreno todo preparado, ele nos levou para o terreno para semear a boa semente, feijão de toda sorte que você possa imaginar, Naquela semeadura, eu como criança, eu me lembro que quando jogava os três grãos de feijão e ia cobrir a cova, era tudo assim. Não tinha máquinas naquele tempo. Quando então enfiava o pé, menino, aquele pé pequenininho ainda na terra, às vezes enfiava no formigueiro, irmãos, as formigas grudavam nos meus pés, as lágrimas rolavam, eu chorava, e não tinha essa de dar trégua não! Se deixasse de trabalhar, pai dizia que nós éramos frouxo, menino frouxo. Levanta a cabeça, menino! Tem que terminar isso hoje! E assim procedíamos, e assim procedemos. E terminamos de fazer a semeadura. Ah, irmãos, três meses depois chegou o tempo da colheita. Chegou o tempo da colheita, a gente olhava para aquela lavoura de feijão, e aquilo está amarelando, amarelando, e nós começamos a colher, e começamos a colher, e não demos conta de colher, de modo braçal, e então meu avô viu que precisava, então, contra, contratar uma máquina, e ele contratou uma máquina. Irmãos, nós colhemos naquele ano 128 sacas de feijão, era feijão que não acabava mais. O paiol, aquilo ficou entulhado de feijão. No terreiro onde nós colocamos o feijão, pessoas passavam a noite, roubavam feijão. Meu avô não estava nem aí, porque tinha demais. Mas durante o tempo da semeadura, eu chorei, meus irmãos choraram. Mas chegou o tempo da colheita, então houve júbilo e fartura na nossa casa. E eu termino, e convido o Robson para se aproximar logo. Por aquela restauração que Deus fez no passado, nós devemos ser gratos e cantar louvores a Deus. Pelo enfraquecimento, pela fragilidade, pela perda de vigor do presente, nós precisamos orar. A Deus restaura, Senhor, a nossa sorte. Pelas coisas que nós queremos empreender para conquistar no reino de Deus, nós precisamos semear e chorar. Não há outro caminho, este é o caminho, este é o modo de Deus, esse é o jeito de Deus agir. Eu quero convidar você a ficar em pé, Pastor Robson, vai orar conosco. Depois nós vamos cantar um hino.